Oi pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês um pouquinho do visual aqui do lado de fora da casa. Está super branquinho. Nevou bastante ontem à noite. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no correio. Bom, gente, vejam como está a rua, totalmente coberta de um manto branco de neve. Está bastante frio. Gente, eu resolvi criar uma série de vlogs, de vídeos com algumas curiosidades aqui da Europa. Então eu vou chamar o vlog de hoje de vlog de número 1. E eu quero falar sobre a origem do panetone. O panetone surgiu no mea em meados do século XVII, na região da Lombardia. E existem várias versões sobre a sua origem. Mas uma das versões mais aceita é a de do padeiro Tony de Milano. Tony preparou um pão de massa leve e doce, acrescentou frutas e passas e começou a vendê-lo pela cidade. E foi daí que surgiu o nome Pane di Tony. E depois, mais tarde, passou a chamar-se de Panettone. Essa é uma curiosidade da Europa. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vlog. Tchau!